aí. Agora você mostra. Vai lá de pertinho e vai mostrando. Hoje ele veio com a câmera. Hoje aí, sim. Mano, não coloca a alucinação não, senão a... o nome desfoca, mano. Os caras gostam de ver isso aí. O que que tá montado? É. Onde você tá tocando? O cara quer saber o que toca. Deixa eu só mostrar duas. Turn down for what?